ali! Ali naquela boa sinalização, está ali, em frente! Bora, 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 para ali! Água, água, vai chegar água, rápido, rápido! Calma, calma, tudo bem, tudo bem. É devagar. Vamos para o hospital, tens de ser vista. Não é possível. É preciso, este menino tem na água, tens de ir para o hospital, bora, bora, bora. Temos que ir rápido. Segura-se. Maria me tentou-me matar. Ela queria mandar-me a água com as mãos e com os pés amarrados numa lição. Mas estamos onde é que ela está? Ela fugiu no voleiro, não sei por que direção que foi. Nós já encontramos o voleiro. Não, ela fugiu. Bem, bora para terra. Bora, bora, bora. Para terra. Bora. Ah, tudo bem. Ajudei.